Beleza? Vamos aqui para mais um vídeo de Captain Clown. Vamos para a fase 10 agora. Where's my crew? Chew on that. Captain Claw! Thank you.
challenging. It's close. Aha! Captain Claw! Eat level ya!
Claw, now you'll receive what's coming to you. Prepare for a watery grave, Marrow. Defeat Marrow.
próximo vídeo, então, a gente faz aqui a fase 11. Valeu por ter assistido e até a próxima.